Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Hoje estamos aqui no Crash Bandicoot de PS1, cara. Bora conferir esse game para ver como é que funciona. Nem sei que eu apertei, só foi apertando só. Será que eu apertei? Ok. Bom, acabou. Bora, minha primeira vez jogando esse game. Vamos ver como é que funciona. Beleza. Vou colocar o áudio do game pra vocês escutarem aí, porque senão não tem nada da história também, né? Vamos pular esse negócio aqui, cara. Demorando demais. Eu não entendo nada que fala, então é melhor não pular. Ok. Vamos ver como é que funciona. Load save. Acho que é pra cá então. Aqui no primeiro um. Aí entramos no mundo. Vamos ver como é que funciona isso, rapazinho. Ah, você fala demais, cara. Você fala demais. Cara, eu joguei muito jogo no PS2, cara. Mas eu não tô lembrado de ser o Bandicoot agora. Esse aqui mesmo. Ó, o franguinho, franguinho. Pack, pack. Acho que é um dos primeiros jogos a ter frango. Não tem pulo duplo. Não tem como catar o frango. Olha o passarinho. Passarinho Minecraft. Deixa eu baixar agora aqui. Agora acho que dá direito de tutorial essa música aqui. Você pode passar na água? Ah, pode. Não sei que eu tava com medo de passar na água. Também não tinha entendido. Aqui eu acho que não pode cair não, hein. Pula, pula, pula. Que isso, checkpoint. Acaba... Joguei longe. Olha o sapo safado. Ui. Dando ficou minha vida, sapo safado. O louco, pra onde tá levando eu? Ah, é bônus. Fazer bônus. Que da hora. Será que vai levar o de volta pra lá? Ah, vai levar o de volta pra lá. Peguei um bônusinho ali. Ó, cabra, cabra. Mandei longe, cabra. Vem, sabe. Ó, mandar ser longe. Matou eu? Ô, louco. O que aconteceu ali, cara? Nem eu entendi agora. Ah, aquilo lá é vida. Ah, sai, sapo. Filha da puta. Vamos pra fazer bônus. Ah, não tem como mais.
Andei longe. Agora esse sapo vadio, como é que nós sai perto dele? Ai, sapo vadio, desgraçado. Quebra. Mas tem um monte de sapo aqui, mano. Como que escapa esse vadio aqui, meu Deus do céu? Se alguém tiver um segredo pra escapar de sapo, me avisa aí. Interessante jogo. Essa cabaninha pra que serve? Pra nada, eu acho. Só cenário. Ih, cara, negócio muito louco. A câmera não acompanha. Acaba. Mijou é longe. Mijou é longe. Eu. Jogou é longe, quer dizer. Pouca coisa, ó. 30 e poucos abelha. Pra galera. Desviar. Andei longe. Cabrinha safada. Andei longe. Chegando aqui no castelo. Vida. É isso? Só isso? Ô louco. Achei que tinha mais coisa aqui, mas só isso. Voltei pro mundo ali, ó. Fazia um completo, eu acho. Vamos pra dois, então. Vamos ver como é que funciona a dois agora. Como será que vai ser a dois? Ah, é na água. Nossa, mano, que interessante, cara. Jogo da hora. Louco. Nenhum me pegou, você acha que eu sou ligeiro? Capaz que eu não sou ligeiro, ó. Pô, até que isso aqui não tá sendo tão difícil igual as outras. Mais uma vidinha pra nós aqui, ó. Ah, tive que largar o negócio agora.
Calma, calma. Ui, levei. Levei toque, levei toque. Agora. O negócio é meio complicado. Ah, volta, volta. Nossa, fodeu, fodeu. Levei choque. Ai. Devia ter ido por cima, burro. Uou, cara, tô sendo bom aqui, mano. Primeira vez que tô sendo bom no negócio. Aí eu explodi, nossa. Calma, vai. Com muita sede no pote, não, fiz. Não sei. Opa. Não sei, tomando zon. Não tô ficando profissional já aqui, cara. Ficando profissional, ó. Que é o Bandicoot, Bandicoot. Ai, meu Deus do céu. Ui. Nossa, cara, tem uma vidinha ali, mano. Mosquei agora, hein? Nossa, cara, mosquei muito agora. Ah, perdi o negócio, cara. Perdi uma vidinha ali, nossa. Não tô acreditando nisso, mano. Pedra filosofal, pega a pedra filosofal aqui. Ih, tem um tubaresco aqui. Foi mais uma fase complete aqui pra nós. Mas então é isso, pessoal. Vim aqui só conhecer o gamezinho com vocês. Espero que tenham gostado. Deixa o like aí embaixo, se inscreva no canal. Até o próximo. Um beijo pra quem quer. Um abraço pra quem não quer. Falou, é nóis e fui. Tchau, pessoal. Falou.